Senhor. Aleluia, aleluia. Toda a terra canta vitos ao Senhor. Aleluia, aleluia. Todo universo canta ditoso, glória ao Senhor nosso Deus. Cantai o hino cheio de glória e louvor ao seu nome. Toda a terra canta ditoso ao Senhor. Aleluia, aleluia. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, misericórdia. Deus Todo-Poderoso, que nos destes a conhecer o alegre anúncio da ressurreição do Senhor, fazei-nos ressuscitar para uma vida nova, pelo poder do Espírito Santo, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Saulo, respirando ainda ameaças de morte contra os discípulos do Senhor, foi ter com o sumo sacerdote e pediu-lhe cartas para as sinagogas de Damasco, a fim de trazer algemados para Jerusalém quantos seguissem a nova religião, tanto homens como mulheres. Na viagem, quando estava já próximo de Damasco,
viu-se de repente envolvido numa luz intensa vinda do céu. Caiu por terra e ouviu uma voz que lhe dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? Ele perguntou: Quem és tu, Senhor? O Senhor respondeu: Eu sou Jesus, a quem tu persegues. Mas levanta-te, entra na cidade e aí te dirão o que deves fazer. Os companheiros de viagem de Saulo tinham parado emudecidos. Ouviam a voz, mas não viam ninguém. Saulo levantou-se do chão, mas embora tivesse os olhos abertos, nada via. Levaram-no pela mão e introduziram-no em Damasco. Ficou 3 dias sem vista, sem comer nem beber. Vivia em Damasco um discípulo chamado Ananias, e o Senhor chamou numa visão: Ananias. Ele respondeu: Eis-me aqui, Senhor. O Senhor continuou: Levanta-te e vai à rua chamada Direita, procurar em casa de Judas um homem de Tarso chamado Saulo, que está a orar. Entretanto, Saulo teve uma visão em que um homem chamado Ananias entrava e impunha-lhe as mãos para que recuperasse a vista. Ananias respondeu: Senhor, tenho ouvido contar a muitas pessoas todo o mal que esse homem fez aos teus fiéis em Jerusalém, e agora está aqui com plenos poderes dos príncipes dos sacerdotes para prender todos os que invocam o teu nome. O Senhor disse-lhe: Vai, porque esse homem é instrumento escolhido por mim para levar o meu nome ao conhecimento dos gentios, dos reis e dos filhos de Israel. Eu mesmo lhe mostrarei quanto ele tem de sofrer pelo meu nome. Então Ananias partiu, entrou na casa, impôs as mãos a Saulo e disse-lhe: Saulo, meu irmão, quem me envia é o Senhor. Esse Jesus que te apareceu no caminho por onde vinhas, a fim de recuperares a vista e ficares cheio do Espírito Santo. Imediatamente lhe caíram dos olhos uma espécie de escamas e recuperou a vista. Depois levantou-se, recebeu o batismo e, tendo tomado alimento, readquiriu as forças. Saulo passou alguns dias com os discípulos de Damasco e começou logo a proclamar nas sinagogas que Jesus era o Filho de Deus. Palavra do Senhor. Por todo o mundo anunciai a boa nova, ide por todo o mundo anunciai a boa nova, ide por todo o mundo anunciai a boa nova. Por todo mundo anunciai a boa nova. Louvai
Abençoai, ó Senhor, todas as gentes, aclamai-o todos os povos. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. O seu amor por nós é firme, eterna a sua fidelidade. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo João. Naquele tempo, os judeus discutiam entre si: como pode Jesus dar-nos a sua carne a comer? Então Jesus disse-lhes: em verdade vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o seu sangue, não tereis a vida em vós. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. A minha carne é verdadeira comida, e o meu sangue é verdadeira bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, permanece em mim e eu nele. Assim como o Pai que vive me enviou, e eu vivo pelo Pai, também aquele que me come viverá por mim. Este é o pão que desceu do céu. Não é como o de vossos pais, que o comeram e morreram. Quem comer deste pão viverá eternamente. Assim falou Jesus ao ensinar numa sinagoga em Cafarnaum. Palavra da Salvação. Irmãos e irmãs, quando o Senhor se dirige a Saulo
pergunta-lhe: Saulo, Saulo, por que me persegues? Ora, Saulo perseguia os discípulos de Jesus, mas Jesus diz a Saulo que o perseguia a ele: por que me persegues? Portanto, quem persegue os discípulos de Jesus por serem de Jesus, persegue-o a ele. Nós entendemos que é assim, porque o Senhor Jesus diz: quem come a minha carne e bebe o meu sangue, permanece em mim e eu permaneço nele. Nós somos discípulos de Cristo. Nós pertencemos a Cristo. E por isso, se nós formos fiéis a Cristo, também se nos perseguirem, perseguem o próprio Jesus. Nós estamos aqui, neste local bendito que a Santa Mãe de Cristo visitou, e devemos perguntar se somos discípulos fiéis de Cristo, se estamos verdadeiramente a ouvir o que Jesus nos diz e a fazer o que Jesus nos pede. Porque o ser de Cristo não é apenas uma ideia, nem é apenas uma palavra que se diz, é a vida. A vida é que diz se é verdade que somos de Cristo ou não. Se vivemos ao contrário do que aquilo que Jesus nos pede, por muitas palavras que possamos dizer, não lhe pertencemos. Há um detalhe na conversão de Saulo, como habitualmente se chama este texto, que é que ele tinha os olhos abertos, mas não via nada. E só depois de ser batizado lhe caíram uma espécie de escamas dos olhos. Ora, nós podemos ter os nossos olhos abertos e não vermos bem, e não vermos nada. Porque os nossos olhos só veem bem quando veem com a fé. Quando a fé os ajuda a ver, quando a fé os ajuda a entender aquilo que o Senhor quer. E por isso é preciso fazer sempre este exercício da nossa vontade, ou seja, cumprir o que Jesus nos pede, para vermos bem, para que os nossos olhos vejam a vida como Jesus pede. Se não for assim, apenas lhe pertencemos nas nossas intenções, mas não lhe pertencemos na nossa vida. Nós estamos aqui diante da imagem da Mãe do Senhor, que nos ensina como é viver sempre para Jesus. E aqui neste local, o mais importante de tudo é que aprendamos com a Mãe de Jesus a amar mais a Jesus. Não devemos visitar a Senhora de Fátima sem termos a intenção de amar mais a Jesus, porque o que ela quer é que nós amemos a Jesus, que nós o sirvamos, que nós sejamos seus discípulos. Foi para isso que ela veio do céu, para nos dizer que a nossa verdadeira felicidade é sermos discípulos de Cristo. É daí que vem todo o bem, é daí que vem toda a alegria, é daí que vem tudo o que nós precisamos para a nossa vida. Numa só palavra: Cristo. É dele que vem tudo, e é para ele que a nossa vida deve sempre correr, para Cristo. Por isso, pedimos à Mãe de Cristo que nulo deu e que continuamente nos chama para Ele, que nos ajude a sermos verdadeiros discípulos do Senhor, nas nossas ações, nas nossas palavras e nos nossos pensamentos. Que assim seja.
Estão aqui estes nossos irmãos, o António e a Rosa, que completam as suas bodas de ouro matrimoniais. Louvado seja Deus. Bendito seja Deus. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que uniste as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Vamos rezar todos por estes nossos irmãos e por todas as famílias do mundo. Neste dia, lembramos todas as famílias da Ucrânia e todas as famílias que sofrem. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O santuário oferece-vos uma recordação deste dia, que é o coração de Maria, o símbolo centenário, e que significa a proteção que Nossa Senhora tem por nós, por cada um de nós. Que seja a Mãe de Jesus a proteger-vos sempre, à vossa família, e que ela leve as vossas intenções até ao seu Filho. E agora vamos todos cantar em ação de graças. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. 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 Irmãos e irmãs, Jesus escolheu, preparou e chamou Paulo para que ele levasse o seu nome a toda a parte. Oremos pelos que continuam esse trabalho, dizendo todos: Cristo, ouvi as nossas súplicas. Cristo, ouvi as nossas súplicas. Pelos que, por causa de Jesus, são ameaçados de morte. Pelos que lhe perguntam: quem és tu? Como fez Paulo. E pelos que lhe respondem: eis-me aqui, como Ananias. Oremos. Cristo, ouvi as nossas súplicas. Pelos perseguidores que se convertem e seguem a Cristo. Pelos catequistas que lhes ensinam o Evangelho. E pelos ministros que lhe dão o batismo e a Eucaristia, oremos. Cristo, ouvi as nossas súplicas. Pela paz do mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos
e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos. Oremos. Cristo, ouvi as nossas súplicas. Pelos catecúmenos que adoram o Filho de Deus, pelos jovens que o reconhecem como o grande amigo, pelos adultos que aprofundam a fé batismal, oremos. Cristo, ouvi as nossas súplicas. Pelos descrentes que acolhem o Evangelho, pelos fiéis que acreditam nas palavras de Cristo e pelos que se alimentam do seu corpo e do seu sangue, oremos. Cristo, ouvi as nossas súplicas. Por todos nós que adoramos o pão vivo descido do céu, pelos que fazem dele o seu alimento quotidiano e pelos que permanecem em Jesus e por ele vivem, oremos. Cristo, ouvi as nossas súplicas. Senhor Jesus, pão vivo descido do céu, dai-nos hoje fome e sede de vós e no último dia a ressurreição e a vida eterna. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, estes dons que vos oferecemos como sacrifício espiritual e fazei de nós mesmos uma oblação eterna para a vossa glória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação. Que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado.
pela oblação do seu corpo na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos. E, entregando-se a vós pela nossa salvação, tornou-se ele mesmo sacerdote, o altar e o cordeiro. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e todos os coros celestes, proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam, o céu e a terra proclamam a vossa glória, a vossa glória, o Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comai. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença, para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marta e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor.
Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Holy Communion shall be received in the hand only. La Santa Comunione sarà distribuita solo sulla mano. La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano. La Sainte Communion sera distribuée seulement dans la main. Desceu do céu para a vida do mundo. Quem comer minha carne é verdadeira comida, o meu sangue é verdadeira bebida. Quem comer deste pão e beber deste vinho viverá para sempre. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue
permanece em mim e eu nele. Quem comer deste pão e beber deste vinho viverá para sempre. Sobre a igreja e sobre o mundo, como penhor de paz e de esperança, a luz da tua Páscoa esplendorosa. Oremos. Depois de recebermos estes dons sagrados, humildemente vos pedimos, Senhor, o sacramento que o vosso Filho nos mandou celebrar em sua memória, aumente sempre a nossa caridade, por Cristo nosso Senhor. Vou agora benzer os objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sob os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, para todos vós um santo dia. Desejamos também um dia muito abençoado aos nossos irmãos que rezaram connosco através da internet. Sejamos discípulos de Jesus. Abramos os nossos olhos à fé para podermos ver bem e fazer o que Deus nos pede. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso,
Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças.